roubam. A frase de Isabel já virou bumbi de câmbio. E você o que está fazendo sem estar do atrás dessa mesa? E você o que está fazendo sem estar do atrás dessa mesa? Nada, nada, nada. Nada, nada, nada. Não se pague mais, anda pelas ruas de São Paulo. Eu vivo esbarrando nesses panos da calçada. E você o que está fazendo sentado atrás dessa mesa? E você o que está fazendo sentado atrás dessa mesa? Nada, nada, nada. Nada, nada, nada. Nada, nada, nada. Nada, nada, nada.